cliente, tudo bem? Você já baixou o aplicativo Informe? Não! Para você que tem o Play Store é muito fácil. É só colocar IS15 e você vai encontrar o aplicativo Informe. Você sabe para quê e por que ele está hoje trabalhando e operando aí em todas as plataformas? É muito fácil. É que todo local onde você estiver passando e você estiver com o aplicativo aberto, você vai ser informado, por exemplo, onde está acontecendo algum tipo de crime. E isso faz com que você possa sair daquela região e não ser uma vítima da violência. Quando você entra ali no aplicativo Informe, né, você vai ter todos os trajetos no estado do Rio de Janeiro ou no país, onde você estiver. E se você se deparar com qualquer tipo de problema de crime, por exemplo, um assalto, você vai abrir ali a parte do aplicativo e vai informar assalto na rua tal, hora tal e tudo mais. Assim que você publicar, todas as pessoas que passarem e tiverem o aplicativo Informe no telefone celular vão ser informadas, ok? É muito fácil. É só você ir lá no Play Store e automaticamente baixar IS15. Vai aparecer Informe e você vai estar com a gente. É uma forma também de você saber como está essa questão da criminalidade no Rio de Janeiro e também, né, não passar por áreas críticas e não ser vítima da violência. É um Informe trabalhando para você.